Fala galerinha do YouTube, tudo certo? Hoje vamos fazer um testezinho aí de agrupamento a 20 metros. Vou fazer com o chumbo 3T da calibre 20. Vamos ver como é que ele vai se comportar. Aí deu 22 passos até lá. Creio eu que dá uns 20 metros, né? Um passo a mais, um passo a menos. É isso aí. Vamos efetuar um disparo para ver como é que vai ser o agrupamento da 20. É isso aí então, a 20 metros. Creio eu que dei uma gatilhada também. Mas dos 26 baguinhos, pegou aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pegou metade praticamente. O resto aqui passou um por cima, ó. Passou um por cima aqui. Bom, se fosse um animal aí, creio que seria abatido, né? A 20 metros tá um tiro excelente. E acabou que transfixou apenas 1, 2. O resto não conseguiu passar. Creio que aqui tem um que mais ou menos passou. Mas creio que por causa dele tem duas chapas aqui, né? O micro-ondas é um pouco antigo, então é mais reforçado, né? Aqui ainda tem um chumbinho, ó. Tá quente ainda, ó.